Vocês estão no Space Orbit, deixe o seu like e se inscreva no canal Falcon 9 já está pronto ali para mais uma missão Starlink de grupo 9-1 Primeiro lançamento desse novo plano orbital direto da Califórnia Levando 20 satélites da constelação de internet Com 13 deles sendo para conectar diretamente com o seu celular Vamos lá Por enquanto tudo ok Parece tudo certo. Vamos para o lançamento. Vamos lá, vamos lá. Vamos acompanhando aí em 15 segundinhos. Vai lançar o Falcon 9 em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Acendendo o pavio e subindo o Falcon 9 para salvar o Space Orbit News de amanhã! Subindo mais um Falcon 9. Em direção a uma órbita terrestre baixa, levando 20 satélites da constelação Starlink. A maior constelação de todos os tempos, pelo menos até então. <laughs> vamos lá, vamos lá! 30 segundinhos, 30 segundinhos de missão 460 km por hora Provavelmente nesse nesse Falcon 9 Deve estar tá subindo o pão do meu Big Mac Que não veio, obrigado McDonald's Vamos lá 700 km por hora E vai subindo Muito bem, muito bem, muito bem Passamos dos mil, vamos chegar A velocidade supersônica Passamos a velocidade supersônica, muito bem. 1 um minuto e 5 de missão. Por enquanto, tudo certo. O Falcon 9 vai ganhando velocidade e vai passar pelo Max Kill momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Passando pelo Max Kill agora, maravilha. Vamos lá. Vamos lá. Passando. Max Kill, tô falando que é, Max, é o Max Kill. Não tem pão esse Max Kill aí, né? Vamos lá Começou o resfriamento dos mot do motor de segundo estágio O Merlin Vaco Revenção nove motores no primeiro estágio E um no segundo estágio Por enquanto tudo certo Por enquanto tudo bonito 4.000 km por hora 32 km de altitude Aí vamos vendo ali, ó, o pôr do sol, que bonita a imagem Que coisa bonita, hein Cinco mil km por hora, vai cortar os motores já já. E aí, quantos quilômetros por hora vai bater aí? Vamos lá. Vamos lá. Quantos km por hora vai bater antes de desligar? Vamos ver. Ó, que bonita essa imagem aí, ó. Vai dar um jellyfish maneiro, acho isso aí, hein. 7 mil km por hora chegando agora. Vamos ver. 7200, 7300, 7400. 767 e Ninguém acertou. Ah, ninguém acertou de novo. Vamos lá. Motor de segundo estágio sendo ativado nesse momento. Primeiro estágio começando a fazer o seu retorno para a Terra. Maravilha, vamos acompanhando aqui. Por enquanto, tudo bonito, por enquanto, tudo tranquilo. É muito difícil acertar, cara. É muito difícil acertar. A velocidade que que sempre dá um. É uma loteria, cara. Mas é bem legal. Vamos lá, vamos lá. Vai separar a coifa agora. Carga vai estar exposta ao espaço. Carga exposta ao espaço, maravilha. Dá até pra ver a lua ali, ó. Que maneiro, ó. A coifa indo embora lá no fundo, ó. Que legal, hein. Tô bem. Big Mac exposto ao espaço, só que sem pão, né? No Big Mac tem pão. Vamos lá. Vamos lá, porque você não tá, quem não tá entendendo nada da história do Big Mac, cara? Eu, pela enésima vez, eu pedi um Big um lanche no McDonald's aqui perto de casa e eles me entregaram errado, cara. E essa, dessa vez eu enchi o saco. <laughs> Quatro minutos de missão. <laughs> 7.000 km por hora no primeiro estágio, segundo estágio a 9.300 km por hora. Vamos lá. 10.000 chegando agora nesse momento, 132 km de altitude. primeiro estágio já está só com as suas grifins abertas ali do lado esquerdo. E eles vão dando esses jatos de nitrogênio para posicionar o Falcon 9 da maneira correta. Ele vai descer até encostar na balsa ali no meio do... Uh, no meio do oceano, tá bom? No meio do oceano pacífico. Impressionante como... Incrível como a SpaceX faz tudo parecer fácil. É, cara. Cara, é mais fácil a SpaceX lançar um foguete pousado que eu receber um meu pedido certo do McDonald's, cara. Com certeza. Vamos lá. Cinco minutos de missão. <laughs> Três minutinhos para o pouso aproximadamente. Vamos acompanhando segundo estágio a 11.500 km por hora. Vamos até os 27.000 mil km por hora. Uh, vamos lá! Vamos lá! Se essa história chegar ao McDonald's, vão lançar o Mac Pedro com dois pães, é um pão com pão. Ai, ai Vamos lá. Vamos lá, vamos acompanhando aí o nosso Falcon 9 Primeiro estágio a é 7.400 km por hora Segundo estágio a é 12.700, 12.800 agora Vamos começar a queima de reentrada Falcon 9 ativa seus motores novamente Durante um período de cerca de 20 segundos Para reduzir a velocidade Ele liga algum, três motores, fica só com dois E aí depois fica só um na hora do pouso, tá bom? Vamos lá, vamos lá Perdendo certamente o BK vai entrar em contato para fazer marketing. Podia, né, cara? Pelo menos vai ganhar uma grana, né? Vamos lá. Começando a queima de reentrada agora. Queima de reentrada iniciada. Tá indo o Falcon 9 agora diminuindo sua velocidade. Vai perder cerca de 3 mil km por hora, cara. É uma freada muito agressiva, cara. Pelo amor de Deus! Olha que é o Mac do Pedro, Pedro, Pedro. <laughs> isso aí. 5 mil km por hora. 16 mil km por hora no segundo estágio. <coughs> e vamos para o pouso. Vamos para o pouso, lembrando que são 20 satélites no lançamento de hoje. Por enquanto, tudo bonito. Por enquanto, tudo certo. Vamos lá, acompanhando tudo isso no Space Orbit aqui. Essa madrugada de terça para quarta-feira, olha só, meia-noite e 47, horário de Brasília. Muito bem. Vamos lá, vamos acompanhar a queima de, de pouso agora. Apenas um motor ativado totalmente e vai abrir o trem de pouso e pousar na balsa. Tá bom? Vamos lá, vamos lá. Tá, velocidade transônica nesse momento. O primeiro estágio à sua esquerda. O segundo estágio à sua direita, 20.300 km por hora. Vamos lá. Vamos acompanhar o pouso de mais um Falcon 9. Que o Falcon 9 já fez mais de 300, 300 pousos em sua história. cara É muita coisa mesmo. Vamos lá. Falcon 9 começa o seu procedimento de pouso. Motor ativado. 500 km por hora. Cadê a balsa que não estamos vendo? Passando nas nuvens. Balsa tá aí, tá chegando o Falcon 9. Vai abrindo o trem de pouso agora. Vai pousar e pousou mais um Falcon 9! Muito bem! Mais um Falcon 9 lançado! Mais um Falcon 9 pousado. Estamos agora a 25 mil km por hora no segundo estágio. Maravilha, 26 mil. Chegar nos 27 e pouquinho, dá 27.200, mais ou menos. Vamos lá, 27 agora, 200, 300, 300, 2.000. 27.337. Maravilha, muito bem. Parabéns, SpaceX. Conseguiu fazer mais um lançamento de Starlink, como outros tantos que ela já fez. Muito bom, então agora vai ter lançamento só amanhã. Uh, mas a gente continua acompanhando o mundo dos lançamentos espaciais.